jovens irmãos, se não estaciona na rua principal, por favor, estaciona aqui ao lado onde estão as outras motos, que vai ter um show de wheeling aqui nessa rua, anexa ao evento. Então, por gentileza, não estacione as motos na rua para vir pavimentada. Estacione onde estão as outras motos aqui, por gentileza. Muito obrigado. Esse foi Black Sabbath. Vou mandar para vocês agora Blink 182, Rock Show. Proprietário do Ford EcoSport Prata, placas HRM5354, por favor, retirar o veículo da rua. Precisamos da rua liberada para o show. Vou continuar na filmagem da gente, olhando as máquinas que estão aqui, ó. De moto radical. As motocas aí aqui no evento. E terceiro encontro de motociclista aqui no Espírito Santo. Coisa linda, ó. As máquinas. Muito show. Meu Arthur, meu filho, a galera aí tomando cheio de vendas aqui, ó. Loja de aqui é a Deise, veio com a gente aqui no encontro, tamo junto. E estamos curtindo junto aí nosso encontro hoje. Tá sendo filmado agora pra gente sair no YouTube. Aí galera, vou desligar porque a gente vai curtir um bocado agora, depois a gente termina a filmagem. Aí ó.